Fala galera, beleza? Como é que você tá? Seguinte, sempre que tem um desafio Legend, eu zero com você. Eu sempre monto um time especial, na maioria das vezes eu jogo com um time bem mais fraco, pra ter um pouco mais de emoção. Eu zero sem nenhum problema, só que eu tenho visto que nos últimos comentários, nos últimos vídeos, muita gente tá se reclamando que não tá conseguindo zerar o evento Legend. E uma boa parte dessa galera é quem tá começando agora e não tem muita experiência no game. Então, vem comigo. Hoje eu vou continuar zerando com um time especial, só que eu vou passar algumas dicas pra você conseguir zerar seu evento Legend. Uma coisa que é bem especial pra quem tá começando agora. Você vai tirar uma lenda. Então, vem comigo que eu vou te dar algumas dicas pra você zerar sem muitos problemas. Bora lá. Antes de tudo, não esquece, você assistiu o vídeo, gostou, quer acompanhar mais vídeos como esse? Deixa aquele like, inscreva-se no canal e seja muito bem-vindo. Já estou no time e essa é minha equipe. Tá, eu montei um time só de jogadores Gold, muito provavelmente você que está começando agora não tem um time muito forte. Então, eu montei um time básico, um time Gold. Tem alguns Legends, muito provavelmente se você tiver um Break Ball no seu time, vai ser mais forte do que meu time com alguns Legends. Então, vamos pro desafio. Vamos participar, zerei o primeiro evento, agora vamos pro segundo. Eu ainda não sei quem eu vou enfrentar. Polônia. Tem dois tipos de equipe. A equipe um pouco mais fraca e a equipe um pouco mais forte. Na maioria das vezes, mano, eu sempre gosto de enfrentar as equipes mais fortes, porque elas sempre partem pro ataque. E, cara, aqui o objetivo você tem que sempre prestar atenção. Faça dois gols. A Konami não tá pedindo para você ganhar a partida. O objetivo é fazer os gols. Então não importa se você tomou 5-2, 10-2. Você tem que fazer só dois gols. Vou apertar aqui em partida e vamos enfrentar a Polônia no Super Astro. O time do meu adversário joga com 3 zagueiros. Isso aqui é o que você tem que ficar atento na formação. No jeito que seu adversário ataca, defende. Esse aqui defende com muitos. É uma equipe bem defensiva. Antes de começar, uma outra dica. Na hora de você atacar. Ataque contra a máquina e ataque no online é totalmente diferente. Ataque no online, você sempre está buscando uma oportunidade de passar pela defesa do adversário em um momento de contra-ataque, em um momento que o zagueiro dá um mole, um vacilo e abre espaço. Aqui contra a máquina é totalmente diferente. Ela consegue fazer uma marcação em que todo o time se movimenta meio que igual. Então, na hora de você atacar, tenha calma. E sempre fique esperando. Cara, não precisa ter muita pressa. Porque, ó, a máquina não vai fazer tanta pressão pra você, pra recuperar essa bola. Então, cara, tenha calma. Ó, agora sim, ó, como eu cheguei muito perto da defesa, a máquina deu o bote. Mas, sempre, cara, não precisa ter tanta pressa assim na maioria das vezes. A Polônia já é um time um pouco mais forte, cara. Então, ela, sim, vai jogar no ataque na maioria das vezes. Aqui, ó, na catinha. Ó, beleza. Carreguei. Deu o bot. Tinha uma única opção ali, não quis dar o passe. Opa. Calma. Ah, esse aqui foi muito ingênuo, cara. Olha só. Tomei o gol de à toa, porque eu fui querer dar um passe sem lógica. Mas continua o que eu te falei. Tá, não importa o tanto que você toma. O importante é o que você vai fazer. Beleza. Olha só, meu atacante. Fiz a tabela com ele. A zaga marcou bem. Mano, é logo uma zaga que tem muita gente. Agora eu vou colocar em prática o que eu já falei. Não vou ficar repetindo, beleza? Calma, só tem calma. Nossa! Meu amigo, cara. Essa Polônia é forte, fi, na moral. Logo é 5 zagueiros, fi. Meteu a bola pra frente. Ó, calma. Acho espaço. Olha aqui, ó. Vai lá. Impedido. Ainda continua, relaxa. Paciência que a gente chega lá. São 45 minutos para mudar o panorama do jogo. Essa vai dar um pouco de trabalho. Olha só, paciência. Joker. Colocou aqui, ó. Paciência. Uma hora eles erram. Segundo tempo só começou, já consegui fazer um gol. Nem precisei atacar tanto. Cara, só paciência. Vamos ficar marcando aqui, ó. Uma hora eles vão errar.
Olha só. Beleza? Aqui, ó. Mano, como é muito zagueiro, filho, pra você fazer uma tabela aqui dentro é complicado. Opa! Vai lá. E é naquele negócio. Vai, não vai. Olha só. Achou espaço aqui no meio. Sempre tem alguém aqui, ó. Ah, dava de ter enfiado lá dentro. Aqui, ó. Procurou alguém ali na frente. Barella. Lewandowski. Bora. Meu Deus, velho. Vou empatar contra esse time, cara. Zielinski. Na moral. Empatei contra a Polônia. Cara, que time chato, filho. Na moral. Time chato. Mas é isso. Mano, não conseguiu da primeira vez? Vamos pra segunda, cara. Relaxa. Falhou na primeira? Volta. Não tem nada. Então, tá aí. Agora vamos enfrentar a Rússia. Vamos ver como vai ser essa formação. Vai ser aberta? Vai ser fechada como a última da Polônia? Essa última que eu enfrentei, mano, a Polônia é muito retranqueira, filho. Na moral. Ó, um pouco mais ofensivo. Joga com dois zagueiros. Isso que você tem que ficar de olho. Mano, time retranqueiro é chato. Agora eu quero ver se eu coloco minha ideia de jogo. Que era pra ser na primeira partida e não consegui. Essa aqui vai ser... Eu tô sentindo que vai ser um pouco melhor. Porque, cara, vai ser um pouco mais fácil de recuperar essa bola. Logo, o time gosta de um lança. Então, já sabe, né? Beleza. Tá aqui. Momento de botar em prática. Então, bora. Pra cima. Quero fazer dois gols, cara. Meu objetivo é fazer dois gols. Beleza. Coloca lá. Centroavante. Olha. Bola enfiada pelo não passou direito. Aqui, ó. Opa. Beleza. Show. Vai. Aqui. Ah, velho. Superaste, mano. O goleiro tá no super... Mano, que time chato, filho. E esse goleiro não pega uma. Bora. Cruzamento, hein. Que? Goleiro. Como assim? Na mão do goleiro outra vez. Beleza, garotinho. Tá aí, saiu de escanteio, mas saiu. Tô ganhando de, quer dizer, empatando de 1-1, né. Se o time acertasse um passe. Beleza, time. Vocês são os melhores. Nada, não sou não. Mas. Ah, cara, esse não é que erra gol demais. Vai ter que forçar o passe. Uma hora vai ter que forçar o passe. Tô falando? Vocês forçam o passe e eu pego a bola. Simples assim, ó. Vocês forçam o passe e eu pego a bola. Aqui, ó. Vocês forçam o passe e eu pego a bola. Simples assim. Olha só, avançando. Você não vai ficar tocando aqui sem espaço, né? Você não vai ficar tocando aqui sem espaço. Você queria? Beleza. Coloquei aqui, ó. Lá na lateral. Chamei na lateral outra vez. Gerson. Nossa, velho. Como assim, cara? Vai pra cima e faz alguma coisa. Beleza, até que enfim o goleiro segurou um, mano. Até que enfim. York. Ah, acabou. 2-1. Mano, montei um time gold. Eu simplesmente passei pela mesma dificuldade que você. Com um time gold. Se você tá começando agora, no mínimo você tem um time gold. E foi isso que eu fiz. Montei um time gold, fui pro desafio. Não consegui da primeira vez. Mas a segunda vez, tá aqui, ó, 2-1. O objetivo era fazer dois gols? Tá feito. E continua o que eu falei, paciência. Porque se você tem um time mais fraco, você tem que ter paciência e achar espaço. Com um time bola preta normal, um Icon Moment, um Legend, cara, os jogadores faz por si só. Você nem precisa fazer uma tabela direito que já sai na cara do gol. Agora com um time gold... Com o time prata, o negócio fica muito complicado. A galera não tem uma finalização muito boa, não tem um contato físico muito bom, então você vai sofrer um pouco. E esse é o momento mais esperado. Parabéns, você concluiu o desafio 2, receber o Legend de hora de contratar. Temos um bola preta normal? Temos...
Caraca, temos três. Mas não vou contratar agora. Vou contratar o Legend. Vamos ver aqui. Cara, eu tenho praticamente todos. O único que eu não tenho, que eu quero, é esse. Elber, mas a Konami não manda, né? Esse é o negócio. Mas é isso, Cacilis. Acho que o Cacilis eu não tenho também. Mas é isso. Vamos lá? Legend grátis. Fala aqui nos comentários quem foi que você tirou. Vamos ver. Opa. Ah, Den Cafu. Tô falando, Cafuzinho, eu já tenho uns três. Beleza, jogador repetido. Mas é isso, vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Espero que eu tenha ajudado você a conseguir um Legend. E é isso, valeu, fui!